Natal, o clima junino está por todos os lugares, mas essa noite a cidade ganha uma luz diferente. São as fogueiras acesas nas portas das casas, que seguem fielmente uma tradição popular, que conta que a mãe de São João acendeu uma fogueira para avisar a Nossa Senhora que o filho tinha nascido. Outra tradição mantida pelos natalenses é o batizado na fogueira, que é levado tão a sério que para algumas pessoas tem o mesmo valor que um batizado na Igreja Católica. Para esse batizado, a madrinha e o afilhado têm que dar as mãos por cima da fogueira e repetir, dando 3 voltas ao redor dela, o seguinte provérbio: São João disse, São Pedro confirmou, que você fosse minha afilhada e Jesus Cristo mandou. São João disse, São Pedro confirmou, que você vai ser minha madrinha que Jesus Cristo mandou. Terminado o ritual, aí é só dar os cumprimentos.